quarta rodada, o Corinthians enfrentando o RB Brasil, todo poderoso timão, enfrentando a torcida presente, botando o canal, está valendo, bola rolando. Gioca, tentativa de cruzamento, de novo vem chegando o RB, de novo com Osmana, canhota. Para, pensa, faz o cruzamento, corta em Matheus Vital. Ele volta com o argentino. Tentativa de cruzamento, Bozelli! Na testada, primeira chegada. Bola com o Robertson. Vem chegando o Red Bull. Tentando chegar mais uma vez ao ataque com o Thiaguinho, fazendo a jogada com o Fagner. Indo para, quem sabe, lançar a bola na grande área. O que ele faz lá em direção ao Thiaguinho, ele conseguiu bater para... De novo o Fagner, olhou lá para o meio, vem cruzamento na área, tira de cabeça para o Fagner. Busca a jogada lá no meio, Jadson, bom toque de primeira, Thiaguinho acaba... Olha o Léo Santos avançando ali pelo lado esquerdo, vai em cruzamento na grande área, a bola vai passar direto. Protege bem a bola, sai cruzamento na área, rebate Léo Ortiz, Ramiro tenta, vai brigar ali o Bozé. Lá na direita de novo, Pio vem cruzamento na área, no meio do caminho Henrique tocou e ela fica fácil dos goleiros. Olha a chegada do Aderlan, boa bola na lateral da grande área, o cruzamento na área, o desvio, a bola vai para fora, quase, quase o gol na chegada. A bola novamente começa a tomar conta do meio campo. Olha o cruzamento do Aderlan, bola muito forte, teve domínio o Jobson, brigou, o Thiaguinho perdeu, William, opa! Lá para a direita, Pio, Aderlan se manda, Pio trouxe para a perna direita, batida, bola agora tenta fazer o Corinthians pela esquerda com o Léo Santos, cruzamento, segunda trave, a bola passa, recuperou, tá aí o Jadson, enfiada de bola na grande área para o Bozelli, lindo, corte, a batida, defendeu o Júlio César, voltou no Ramiro, tira de cabeça ali dentro da grande área, o jogador do... Olha o Osman, na entrada da grande área, pedalou, perna esquerda, a bola rebate... O Manuel, tudo. Olha o Aderlan chegando lá. Deu um tapa de primeira para o Pio. Pegou muito fraquinho na bola. Entrando na grande área. E o Jadson bate. Vem a bola alta no meio da grande área. Ali a cobrança do Jadson aqui na direita. Bola na área. Passou por todo mundo. Jadson olhou para o meio da grande área. Lá vem cruzamento buscando o Thiaguinho. Tira Léo Ortiz. RB. Aí o Jobson vai arriscar, arriscou, Cássio Adson sempre o homem da bola parada, lá vem cruzamento, tira de cabeça lá no meio Lígia, Robertson preso ali na marcação do Manuel, conseguiu cruzar quase, divide com ele, ganha, chegou Aderlan, ganhou o lance, invadiu a área, falta, falta cometida, o juiz autorizou, lá vem o Pio, perna direita, batida, Cássio, e realmente foi um... Lá vem ele, Pio, perna direita na bola, sai a batida dessa vez. Osman não lança, volta lá para trás, cabe o tiro, hein? Vem a batida do Ítalo para... Com a entrada do Pedrinho. Vamos ver se lance aí, a chegada do Matheus Vital, adiantou muito a bola. Sai a bola fechada, Júlio César dá um esqui do outro lado, lindo, toque de calcanhar. Avelar cruzou na área, tira de cabeça. E o Vital, último toque do Pio, vai arriscar, Ramiro. Arriscou, mas a bola saiu tortinha, tortinha. Osman tocou por dentro. Pio levantou na área, tira de cabeça o Henrique. Bola aberta aqui na ponta para o Osman. Olhou lá por dentro, vem cruzamento, rebate. Vai cruzar, Aderlan. Cruzou na entrada da grande área, dividiu ali o Ítalo, finalizou. Você está vendo aí o Gustavo, né, conversando ali no banco. No lugar do Jadson. Só quem esperava a saída do Bocelli 17, não. Vai embora o Jadson, camisa 10. Custa gol, muito aplaudido. E acompanhando ali o Aderlan. Osman vai tentar o cruzamento na área. Bola frente também. Olha o Bozelli, dominou. Fez o corte, lindo lance. Mais uma tentativa. Roubou a bola, mas o Osman consegue recuperar. Cruzamento na área, bola ajeitada. Cássio. Marcação do Osman, lá vem cruzamento na grande área. Chegou Gustavo, Júlio César. Aderlan recebe, olhou lá pro meio, vem cruzamento na área, olha a sobra do Tubarão.